Simbora, galerinha! Estamos aqui de volta com Sonic the Hedgehog 2. Vamos continuar a nossa aventura aqui no nosso ouriço querido Sonic. Vamos lá, Tails. Calma, vamos devagar. Isso. Esperar. Bate. Olha, consegui, hein? Pega aqui. Ai! Caramba, quase, hein? Espera. Espera, cara! Meu Deus, se acelerar demais. Caramba. Já era pra estar já com outra vida, né? Espera. Isso. Ai, ai, ai. Pior que esses bichos vêm atrás, hein? Olha que sorte. Por aqui. Por aqui. Qualquer coisa a gente já vai rodando, né? Não, quase, hein? Quase. É sempre o espinho, né? Sempre o espinho pra acabar com a alegria dos outros. Eita porra, mas. Ui, quase. Consegui. Beleza. Tem. Olha, velho, consegui passar. Sai de mim, hein? Lixo. Vamos passar pela uma vida. Melhor não voltar, não, porque. Nossa, caramba, que isso? Vamos lá. Ai. Ah, velho, tava tão lindo, cara. E vai lá e estraga. Agora não tem mais como, né? Sai daqui, doido. Olha, não matou o bicho, hein? Olha. Tava tão bugado. Olha lá a vida que eu falei. Ai, velho, que sacanagem. Acabou bem no. Bem na hora, hein? Três pinguim. Caramba. Nossa. Fudeu. Fudeu. Nossa, velho. Mais um pouquinho eu morria. Passamos a primeira fase. Aí. Agora começa a dificultar o jogo, né? Porque o nível de dificuldade vai mudando, as fases já são mais confusas. Não sei. Nossa, velho. Esse povo aqui que acaba com a minha vida, cara. Tem que sair pulando aqui, você não sabe. Nossa. Nossa, velho. Quase. Ué. Ah, tá. Não, lado errado. Ai. Ih. Uma sorte lascada, hein? Como que é? Cara, eu não sei passar aqui. Aperta, solta. É. Ai. Ih. Nossa, quase, hein? Eu ia pular. Nossa, que sorte. Ai, caramba, velho, ninja. Olha aí. Nossa, velho, que sorte. Ih. Ih. Caramba, velho. Nossa, velho do céu. Muita sorte.
Eu sempre faço isso aqui, ó. Vou lá, volto pra trás e vou pra frente. Vou lá. Tem que pegar o embalo certo. Desci. Nossa, véi, quase. Vamos lá, só. Como você consegue, meu amigo? Vamos lá. Vai. Isso, garoto. Consegui. Aí. Aqui a gente não pode perder muito tempo. Solta. Vai, vamos. Aí. Nossa. Caramba, bugou, hein? Ai. Caramba, velho. Se eu me engano, velho do céu. Aqui tem uma TV, se não me engano. Não, não é aqui. Não. Olha que sorte. Ou perto do chefão tem uma TV. Não lembro muito bem. É aqui, né? Cadê, velho? Achei! Tá vendo como que eu sei das coisas? Bacana, né? Ó, esqueci de vir pra cá. Droga, agora vai ficar com laser. Mosquei, mas tudo bem. Eita! Mais um! Já era! Aê! Passamos de fase! Concluímos e a gente vai continuar nessa jornada que tá muito louca. Caramba, vocês viram, né? Onde que eu sabia que tinha uma estrelinha pra mim se dar bem, eu não morri. Bom, agora nós vamos pra Metrópolis, tem três fases na Metrópolis. Esses gaizinhos aqui é muito chato, cara. Você não tem uma noção. Vamos lá. Ai. Ui. Que isso, cara? Gemendo. Bom, vamos lá. Vamos catar aqui. Catar. Pega. Quase, hein? Bater aqui. Subir. Nossa, quase eu perdi. Caranguejo. Ah, velho. Eu sempre erro, mano. Quase. Ah, velho. Pegou, cara, não acredito. Ai. Nossa, velho. Olha o tanto de moeda que era pra mim, tá? Não, não abre não. Dá nada não. Passa aqui. Oh. Caramba. Velho, mas ela mesmo. Trouxe. Voltar aqui. Caramba, ainda bem que eu passei rápido. Vamos lá. Proteção. Estamos indo tudo bem. Ai, cara, sempre tem que ter um spin, né? Rapaz, cara. Vou rodar aqui. Ai, ai, ai. Carai. Nossa, velho. Calma, vamos lá. Breca. Como que é? Não posso pisar ali, né? Sai fora, bicho. Quase, cara. Aquele bichinho tá doidinho pra me acertar. Olha. Olha que filho da mãe, velho. Ele vai fazer eu perder todas as minhas moedas, velho. Que bicho sacando. Não! Filha da mãe, velho. Que ódio. Não, eu vou aí te matar, velho. Tá merecendo. Tá merecendo, velho. Nossa, aí. Vai, cara. Nossa, é tão difícil jogar no emulador.
Tá, eu não fiz isso. Não, vou fingir que eu não fiz isso. Ninguém viu nada das ratas. Vamos lá. Aperta outra aqui. Nossa, ai caramba, quase que eu caio! Nossa, tem que voltar tudo de novo, cara. Ah não, posso subir, né? Usa a cabeça, Matheus, usa a cabeça! Esperar, né? Nossa, velho. Foi muito burro. Não, velho. Que tomando. Ai, caramba, velho. Essa fase tá me dando ódio. Ai. Filha da mãe, velho. Ai, velho. Fiquei sem moeda. Passa ou morre, né? Primeira vez que eu vou morrer, será? Caralho, hein? Caramba, para aí em cima! Para. Pega moedinha. Isso, velho. Nossa, quase, hein? Vamos lá. Nossa, olha, velho do céu. Pegar aqui, né? Nossa, velho do céu. Pula já, vai. Nossa, que medo. Não, caralho. Pronto. Tô nem bobo de ativar isso aí. Ai, nossa, velho. Não, velho. Olha esse jogo sacana. Caramba, eu quase morri, velho. Não acredito nisso. Vamos. É ruim você cair num loop infinito aqui. Se errar, você nunca mais volta. Vai ter que ficar 10 minutos aqui. É muito complicado, cara. Tô tentando sair daqui, velho. Sai. Sai. Isso, garoto. Deixa eu completar a fase. Deixa eu passar de fase. Pronto. Passamos. Bom, galerinha, vou voltar com o próximo vídeo e vou tentar não ser muito mais dúbio do que eu já tô sendo, hein? Já volto, galerinha.